nuvens surgiam densas por todo lado da serra, como montanhas suspensas com fimbrias da cor da terra. Olá, está começando mais um Mão na Massa. E no programa de hoje o destaque é o Cleiton Barros, violonista do Cordel do Fogo Encantado, banda pernambucana que acaba de lançar o seu terceiro CD, o Transfiguração. Parecendo que fugia aos sopros da tempestade. E Cleiton, ficou feliz com o resultado do CD? A banda gosta, sim, cara. A gente curte, até porque é um caminho que a gente não tinha percorrido ainda, né? Na estrada do áudio, nessa hibernação que a gente fez dentro do estúdio para poder produzir o disco. Quem produziu o CD? Gustavo Lenza, Carlos Eduardo Miranda, que é lá de Porto Alegre. Gustavo Lenza co-produziu e Scott Hardy fez a mixagem. E foi quanto tempo de produção? Acho que é para construir esse disco 2 meses no máximo. Mas o que é que diferenciou a produção desse CD para os outros? O processo inverso, de a gente ter, ao invés de ter montado um espetáculo do disco, nós montamos um disco para ter extraído um espetáculo. Porque até então tudo era de acordo com o espetáculo. Se era um violão, então um violão só ia para as gravações. Nesse a gente ficou mais despodorado, assim, até porque disco é uma coisa que você não mexe, né? O espetáculo está sempre mudando. Um disco também de músicas mais suaves, até um disco de canções, na verdade. E pra gente é uma coisa que a gente queria, porque o Palhaço foi um disco muito, muito barulhento. A Transfiguração vem como um disco mais maduro, mas não por ser de músicas mais suaves. Tem Pedra e Bala, tem músicas que são também de origem do primeiro e do segundo disco. Agora, como cada disco, um trabalho novo, uma oportunidade de contar outra história. E a pessoa de Lenza, para mim, foi muito importante nesse sentido dos arranjos. Com Miranda, eu já tratava mais a coisa da finalização, conceito. A gente conceituava a música e discutia a finalização. O processo de gravação era mais eu e Lenza. Então, tinha uma relação diferente entre Miranda e Gustavo Lenza. Isso foi bacana, porque todas pensando na mesma direção, mas cada uma num detalhe. Então, quando chegou na finalização do disco, a gente já sabia muito o que ele era, para discutir, para ver o que é que valia a pena e o que é que não estava legal. Qual música o Benegão participou? Ele compôs Pedra e Bala junto com a gente. Parece que a percussão está um pouco mais contida, alguma coisa mais enxuta. Você podia comentar isso? A gente foi descobrindo, de certa forma, estava ficando muito linear, com ritmos de umbanda, com ritmos africanos, ou seja, ou do samba de coco de Arco Verde, ou utilizar essas coisas que já vinham no primeiro ou que estariam já no segundo. Como tem uma ideia de ser uma trilogia, então cada capítulo conta uma história diferente. E mais uma vez a gente faz um disco com instrumentação, que é do Cordel, só que com um aspecto e um conceito diferente do primeiro e do segundo disco. A gente sente a condição daquela música, daquele trabalho, e vai lá e grava e faz. Não é o mercado que nos pressiona para que a gente construa determinado som. A gente sente a vontade para compor, e quando as músicas são satisfatórias para os músicos, a gente vai, imprime no CD e divulga. Eu acho que esse processo foi sempre a essência do Cordel, sempre esteve aí. Como é que tem sido a recepção do público? Cara, bastante, muito boa, porque a maioria das pessoas diz que é válida a troca de áreas, de ambiente. E algumas pessoas relutam em que a gente volte para o passado. É aquela velha discussão da raiz e da essência. Eu acho interessante isso, porque onde é que se perde uma essência quando se está construindo a sua obra, né? E mais uma vez, a gente vem com um disco novo, com um espetáculo novo, cenário novo. Deixa um pouco de lado as coisas que estavam, digamos assim, o time que estava ganhando. A gente dá uma mexida e vamos começar outro trabalho, que é outra época, é um momento diferente para nós. Foi um encontro de amigos que trabalhavam com música, teatro, leitura, poesia, e a necessidade de fazer um som também, numa cidade que estava vivendo momentos de transição política. Quando eu voltei de Recife para Arco Verde, que a gente se encontrou, Lira já fazia o trabalho com Alberoni, e a gente foi se conhecendo e começamos a compor juntos, a tentar montar algo juntos.
E nessa ideia ele me convidou para estrear esse espetáculo. A gente montou uma data e de lá para cá se tornou o nome Corda do Fogo Cantado, que era o nome do espetáculo, se tornou o nome do grupo, não por opção nossa, até porque já não tinha como se desapegar dele e nem a necessidade disso.